Através de um microempresário da cidade que mexe com móveis, que compra e vende móveis usados. A gente chegou até nesse empresário e fez a doação da carcaça da geladeira, uma geladeira que não aproveitava mais. A questão da adaptação foi bem simples, é um reservatório de água na parte superior, que através dessa mangueira alimenta o reservatório por uma boia. E a questão da ração é um reservatório na parte inferior, que esse reservatório ele recebe a ração por esse orifício na parte superior e embaixo abastece através da gravidade. Conforme o cachorro come, a ração é reposta no reservatório. O sistema de adaptação é bem simples. E a gente vai receber mais 2 carcaças que a gente vai fazer o mesmo tipo de adaptação que vem dando certo. E a gente vai fazer mais 2 e 3 e colocar em outros pontos da cidade. O primeiro lá no alto posto da entrada da cidade. E tem mais 2 bairros carentes também que a gente tem focos de animais abandonados. E teve outra cidade que já procurou essa ideia de vocês? Pelas redes sociais, várias cidades já questionaram a montagem, já questionaram tudo pelas redes sociais. Agora, a gente vai orientando, todo mundo que pergunta, que entra em contato pelo telefone, que a gente divulgou o telefone de contato, pelas redes sociais, a gente orienta todos que a ideia não é só ficar nesse local e nem só na cidade, é divulgar para vários outros lugares. A parte interna da geladeira, aqui está os 2 reservatórios, falado anteriormente. Reservatório de 20 litros d'água, que não pode ser muito para a gente ter o controle e o fluxo dessa água para ela não ficar muito tempo parada. E de em média de 40 a 50 quilos de ração, com o duto de entrada para doação e saída na parte inferior. São os 2 reservatórios. O controle da água, além da gente vistoriar ela diariamente, a gente colocou larvicidas no recipiente de água. Para a questão da dengue, né, que talvez a água pode ficar parada aí por um determinado tempo, até que o fluxo de animal não aconteça, a gente controla ela com larvicida. E a água em si, um veterinário amigo nosso, ele coloca remédios na água para a gente tratar doenças básicas dos animais, que é carrapaticida, verme, essas coisas.